estou trabalhando com cebola há 30 anos aqui na região de Irecê. No início nós trabalhávamos com cebola comum, ultimamente, nos últimos 20 anos, estamos trabalhando com cebola híbrida, branca e roxa. E o nosso sistema de irrigação era aspersão, microaspersão, depois veio o pivô central e hoje nós estamos trabalhando com gotejo, onde estamos conseguindo produtividade acima da média nacional. Graças a Deus, com o sistema de gotejamento, nós estamos conseguindo produtividade acima de 100 toneladas, o que viabiliza bastante e hoje nós conseguimos competir com qualquer parte do mundo. Quanto ao gotejamento, nós tivemos diversas vantagens. Além de ter uma produtividade alta, temos um custo bem inferior com insumos, com inseticidas, com fungicidas. E a nossa distribuição do adubo, a aplicação do adubo, a gente pode fazer de maneira melhor, temos um aproveitamento melhor. E é por isso que nós conseguimos essa produtividade tão alta. Então, o gotejamento foi uma mão na roda para nós, graças a Deus, que só assim nós podemos estar hoje no mercado com produtividade alta, né, e competitiva.